Um problema antigo e recorrente em muitas cidades do país, o furto de cabo e fio elétricos. Além de provocar prejuízos financeiros a muita gente, esse tipo de crime expõe alguns problemas sociais, entre eles o de saúde pública e uma suposta fragilidade da legislação brasileira. As imagens foram registradas por uma câmera de monitoramento. Nelas, o criminoso aparece arremessando uma pedra gigante em uma caixa de distribuição de energia elétrica. Ele tentou, mas não conseguiu levar a fiação e deixou o prejuízo para trás. Segundo os comerciantes, cenas assim são comuns no centro de Ipatinga. A funcionária desta loja conta que, por causa do furto dos cabos elétricos, o estabelecimento funcionou às escuras na última segunda-feira. O prejuízo foi grande. Sábado a gente trabalhou com a metade da loja, segunda-feira a gente ficou totalmente sem energia, não conseguimos trabalhar na segunda-feira. As meninas sem água, sem ar-condicionado, só mesmo operando para alguém que fosse pagar um crediário no dinheiro, porque nem no crédito tinha como receber, porque as máquinas descarregaram, né? Parece que queimou a geladeira lá em cima também, foi devido liga e desliga, né? Aí a gente está nesse prejuízo aí. Durante o ano de 2023, mais de 5,4 milhões de metros de cabos de telecomunicações foram roubados ou furtados em todo o Brasil. Os dados são da Conexão Brasil Digital, a entidade que representa as maiores empresas de telecomunicações do país, apontou que Minas Gerais é o estado que mais sofre com este tipo de crime. Em Minas, mais de 505 mil metros de cabos foram furtados o ano passado. Segundo a Polícia Militar, este tipo de crime é cometido por usuários de drogas. A intenção é vender o cobre ao mercado clandestino. São dois crimes, né? O furto, que normalmente acontece na modalidade qualificada pelo rompimento de obstáculos. A pena prevista no Código Penal é de 2 a 8 anos de reclusão, além da multa. E a receptação, que é quem compra o produto, né? A pena prevista no Código Penal é de 3 a 8 anos de reclusão, além da multa. Para este advogado, os crimes contra o patrimônio refletem um dos problemas de saúde pública em Ipatinga. Existem algumas formas de internação, seja a involuntária, a voluntária e a compulsória. O que precisa ser feito aqui e entendido é que os moradores em situação de rua que são dependentes químicos precisam de políticas públicas efetivas que vão conseguir retirá-los da rua. Não de forma agressiva, batendo ou colocando em situação constrangedora, mas efetivamente tirando ele da rua para conseguir entregar ele para a sociedade de uma forma melhor. Como que pode ser feito isso? Por ordem judicial, que seria a compulsória, a voluntária, quando o próprio usuário dependente químico ele quer buscar um tratamento, e a involuntária, que seria por ordem administrativa. E aí dependeria de legislação municipal para que isso pudesse ser avançado. O advogado acrescenta que uma mudança na lei pode diminuir este tipo de ocorrência. Nós já temos no Congresso Nacional, no Senado, um projeto de lei que aumenta a pena. Isso é bom e positivo? Sim, mas não só. O que precisa, do ponto de vista criminal e em todo o nosso país, é a certeza de punidade. O problema hoje do nosso país é que impera o inverso, que seria a certeza de impunidade. Quem comete esses crimes, que na maioria das vezes a condenação máxima pode chegar a 4 anos, ele já começa em regime aberto. E quando ele é condenado? Porque esses crimes acabam prescrevendo no decorrer do tempo e não chega a ter nem sanção.